No meu mundo, ninguém sente dor. Nem quando fica de mau jeito, nem quando faz esforço. No meu mundo, a dor não existe. Mas eu vivo no mundo dos robôs. Para você que vive no mundo dos humanos, existe Dorflex. Dorflex age direto na dor, porque tem dupla ação. É analgésico e relaxante muscular. Para Dorflex, dor é coisa séria. Trate dela corretamente. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado.